contundente de um clarim. Raio ferindo a escuridão, açoite riscando a fogo a tela de Nanquim. Asas se ciam, doce burburinho vai sucedendo ao inicial clamor, e eis que se rompe no redemoinho, e se agita, e se quebra com furor. E a cavalgada passa, estrepitosa, fendendo as lajes do caminho, vai deixando para trás a poeira cor-de-rosa, uma saudade, uma esperança, um ai. Por fim só resta o eco, tudo passa, fica no ouvido apenas um zum zum, e os cavaleiros, símbolo da graça, abrem as portas da PL1, Rádio PL1, a voz do comércio, a estação que cresce com São José dos Campos, apresenta mais um Rádio Espetáculo, um divertimento semanal, oferta do Bar Paulistano. Rádio Espetáculo, um oferecimento do Bar Paulistano, um ponto de encontro de todos, o mais completo restaurante da cidade, serviço à la carte. Confira, Rua 15 de Novembro, número 20, fone 190, São José dos Campos. Música! Para a lua e para as estrelas,
Entrei pela rua 15 de novembro e fui seguindo, olhando para cima. De repente, dei um encontrão. Ah! Oh! Oh! Perdão! Oh! Será o senhor? Sou! Isso é. Talvez. Oh! Deve ser, sim! Oh! Para encontrá-lo assim, deve ser. Não imagino o quanto eu sofro. Eu sofro muito. Seus sofrimentos serão alegrias. Sua dor será sorriso. Há quanto tempo eu esperava pelo senhor. Eu vi, percebi. A senhora olhando para cima procurava. Então, vamos entrar? Entramos. Subimos uma escada longa e escura. Ali mesmo aproveitei. Tenho medo. Pegue na minha mão. É logo no primeiro andar. Venha. Sim, eu vou. Eu vou, sim. Seguimos. Lá no topo da escada, ele acendeu uma lâmpada, abriu a porta de uma sala e disse... Entre. É aqui o meu pequeno palácio. Entre. Entro, sim! Estou louca para entrar! Parece mentira! Agora serei feliz! Sente aqui! Aqui? Sim! Pode confiar em mim! Eu sentei! Será tudo rápido! O senhor é quem sabe! Sim! Será rápido! Feche os olhos! Fechei os olhos! Trêmula de emoção, e fiquei esperando o beijo, o grande e esperado beijo de amor. Agora, abra a boca. Abrir a boca? Sim, confie em mim. Eu não vou te machucar muito. Diante de tão caloroso convite, não resisti a abrir a boca. Tá alerta. Agora... Então, deixa que desgraçado de grande. O miserável era um dentista. Ai, ui, pensou que eu queria arrancar um dente. Ai, outra desilusão. Meu espelho. Após o grande sucesso de Vingança Sem Causa e Atormentada, vem aí a nova radionovela da PL1, Lágrimas de Pedra, com Andréia Lopes, Cláudio Silva e grande elenco. Lágrimas de Pedra, a comovente história de uma moça pobre do interior tentando vencer na vida trabalhando de pedreira. A seguir, um pequeno trecho da novela, da nova radionovela, que vai conquistar os corações dos ouvintes joseenses. Agora que sei tudo sobre você, e você sobre mim, quer se casar comigo, Chipita? Sim, Juan. Finalmente não há mais segredo entre nós. Eu te amo tanto, Chipita. Eu também, Juan. Te amo. Te amo. Eu sei que vocês estão aí, sua traidora, adúltera! Oh, meu Deus! É Miguel, meu marido! Seu o quê? Chipita! Como pôde fazer isso comigo? Logo eu que te dei os melhores anos de minha vida! Papai! O quê? Miguel! Miguelito, meu filho! Eu pensei que o senhor tinha morrido. E eu pensei que tinha te matado. Seu patife! Quando eu tinha 6 anos de idade, você me jogou nas aulas dos tamanduás selvagens para ser devorado. Só que eles me criaram e cuidaram de mim como um verdadeiro filho. 21 anos passei no zoológico me alimentando de formigas por sua culpa. O que está acontecendo aqui, afinal? Dom Jorge, meu amado pai,
Isso é apenas uma... Bem, é... Oh, meu Deus! Papai! Chipita, minha filha! O quê? Lágrimas de pedra, breve na sua PL1! E agora, vamos dar a palavra aos nossos patrocinadores! Cantando, espalharei por toda parte a fama da alfaiataria Smart. Não há mal que sempre dure, comprando no Bado Ecuri. Em hotel eu vou ser franco, prefiro o Hotel Rio Branco. Eu gosto de viajar, mas quero certo conforto. Não estou para sair do lar para voltar quase morto. Esse fato considero sem fazer mais escarcel. 121-120, são telefones do Léo, motorista de táxi. Música. E agora? Em homenagem aos corações apaixonados. A esta maravilhosa noite. A este público esplendoroso. Temos o prazer de apresentar. Uma dupla que definitivamente conquistou o Vale do Paraíba. Com suas composições e interpretações sem igual. São eles a dupla Walter e Ben. E tocarão para nós, primeiramente, Relicário, de Padilha. Thank you.
agora, caros ouvintes, a segunda, O Trem das Núpcias, de autoria de Walter Ovalle. E por fim, Dama de Espanha, de Errol Reeves e Tolshard Evans. Thank you.
E agora, em homenagem ao seu fígado e para a sua alegria, mais um show Epacolam! Um oferecimento do Sanatório Rui Dória para o tratamento da tuberculose e moléstias pulmonares. Rua Vilaça, número 54, telefone 8/2, São José dos Campos. E Casa Ítalo Brasileira, aparelhos sanitários em geral e artigos para funileiros e encanador. Rua Siqueira Campos, 8/S, fone 196, São José dos Campos. Show Epacolam! Com redação de Paulo Lebrão, especialmente para o Bar Paulistano. Show Epacolam apresenta hoje, seguidinha, uma sequência de bom humor com Marcelo Esteves. Cláudio Silva. Distribuindo mais 100 cruzeiros de prêmio oferecidos pela Casa Confiança. Mais música! Mais prêmio! Mais alegria! Os 10 minutos mais divertidos da semana! Vamos à série de anedotas da Seguidinha. Uma colaboração de ouvintes residentes no Vale do Paraíba e outras regiões. Como sempre, haverá um prêmio de 100 cruzeiros para a anedota que provocar mais risadas na plateia. A primeira anedota veio de Santana e é do ouvinte Aldemo Veneziani. Um português viajava numa noite de luar, montado num burro bem cansado. Parou à beira de um lago para o animal matar a sede. E enquanto o animal bebia, ele olhava a lua refletida na água. De repente, uma nuvem encobre a lua. Ai, raio! Não é que o burro bebeu a lua também? Esta veio do senhor Carlos Saloni, da farmácia Saloni. Meu filho, a cegonha vai trazer mais um bebê aqui em casa. Você quer que ele seja homenzinho ou uma irmãzinha pra você? Ah, mãe, se não machucar o bico da cegonha, eu prefiro uma bicicleta. A seguinte veio do ouvinte Hermínio Madureira. Alô? Hein? Olha aqui, seu estúpido! Outra vez que você telefonar pra cá, eu lhe arrebento a cara, está ouvindo? Cretino! Mas... Imbecil! Mas... É isso mesmo! Mas calma! Calma coisa nenhuma! Você é uma besta, um cavalo! Sabe com quem o senhor está falando? Eu sou o delegado de polícia, ouviu? Ah, é? E o senhor sabe com quem está falando? Não sei, não! Ainda bem, sorte minha! E agora, a última! Veio da Vila Ema, do ouvinte Rubens Dalbrá! Ô, moço! Thomas, como é que é o seu nome, hein? Que é isso, filhinho? Não se fala com pessoas estranhas no bonde. Não reparo nisso, minha senhora. Meu nome é Tito. Ô, seu Tito, o senhor é casado? Não. Viúvo, né? Também não. Então o senhor é... Ô, mamãe, o que é que a senhora manda eu perguntar sempre mesmo, hein? Vamos conferir o prêmio de hoje a... Maria das Dores Silva, residente em Rua Sebastião Hummel, 860, Centro. Que nos mandou aquela piada de número 1, a do português. Que receberá pelo correio os 100 cruzeiros oferecidos pelo Laboratório Xavier.
E agora, com vocês... O momento mais esperado da semana! Temos a honra de anunciar um trio que, após apresentações nas rádios Cruzeiro do Sul, Record e Difusora, levando para todos os cantos o nome de São José dos Campos, vem tirando de seus instrumentos harmonias maravilhosas e encantando multidões. Quer seja interpretando canções famosas ou compondo melodias próprias. Esse trio passou a influenciar músicas e músicos. Pessoas e corações. Fazendo estremecer todos os rincões por onde passam. Com vocês. O trio B.A.W. É composto por Ben Costa no violão, Altino Bondezan no bandolim e Walter Ovalle no cavaquinho. Esse querido trio, formado aqui em São José dos Campos, interpretará para vocês nesta especial noite... Trilo del Diabolo, de Tartini. Eu não sei que fizeram seus olhos, valsa de Francisco Canaro. E o Gravo do Ar, tango de Juan de Dios Filiberto. Walter arruma o instrumento. Eu quero dizer umas palavras para explicar que seria muita ousadia, depois de um grande artista como este, eu que não sou artista, estar aqui exibido. Mas eu usei a música quando cheguei a São José como uma gazua para abrir a porta das casas das pessoas de saúde e o coração das meninas bonitas. O primeiro caso, eu acho que acertei, o segundo demorou um pouco. Eu cheguei em 35, casei em 43, foi uma dura luta. Mas então eu explico isto porque eu, na verdade, era o dirigente. Durante do ano de 39 a 45, eu fui diretor da PL1. Paulo Lebrão mudou-se para o Santos, tornou-se um grande artista, consagrado no Brasil inteiro, e foi quem inaugurou as televisões.